Promover a articulação intersetorial para garantir a implementação e ou fortalecimento do serviço de acolhimento familiar. Este foi o principal objetivo do seminário A Casa é Sua, Normas, Políticas e Práticas de Implementação no Serviço de Acolhimento em Família Acolhedora, promovido pelo Centro de Apoio Operacional de Defesa da Infância e Juventude do Ministério Público de Pernambuco. O evento foi realizado no auditório da OAB Pernambuco e contou com a presença de membros e servidores do MPPE, além de diversos profissionais ligados aos direitos da criança e do adolescente. Os participantes tiveram a oportunidade de debater e tirar dúvidas sobre o acolhimento familiar. Essa modalidade de acolhimento, né, ao contrário do acolhimento institucional, o familiar ele, permite que a criança, que o adolescente, ele continue mantendo o entendimento dos laços familiares. Então, é uma forma muito mais humanizada, a criança, o adolescente, continua tendo uma relação e participando de uma relação familiar, embora a gente não pode nunca confundir com o Instituto da Adoção, mas é um instituto que ainda não vem sendo muito utilizado em Pernambuco, bem como no Brasil todo. É importante a gente trazer municípios que estão mais avançados, né, para compartilhar a sua experiência, bem como estudiosos nesse assunto, mostrando o ganho para toda a sociedade com esse tipo de acolhimento, até que essas crianças e adolescentes sejam realmente inseridos numa família através da adoção. A programação contou com palestras e debates e uma oficina sobre o serviço de acolhimento em família acolhedora e a interface com o sistema de garantia de direitos da criança e do adolescente. O primeiro palestrante do dia foi Sidney Fiore Júnior, promotor de justiça do Ministério Público do Tocantins, que trouxe o tema Acolhimento Familiar, rumos na concretização do direito à convivência familiar e comunitária de crianças e adolescentes. O Ministério Público teve o cuidado, assim, com muito carinho desenvolveu esses seminários, trazendo realmente autoridades em âmbito nacional para falar sobre o tema. Né, Dr. Sidney Fiore, que é coordenador do CAU Infância do Ministério Público do Tocantins, que tem livros publicados no assunto e realmente é uma referência nacional. E Neuza Ceruti, que também tem uma larga experiência, já comanda há muito tempo esse serviço e eu acho que vem agregar bastante conhecimento para a gente hoje. Existe um movimento internacional para tentar modificar a forma do acolhimento, a forma do cuidado prestado à criança que está afastada do convívio familiar. No Brasil, até por uma herança colonial, nós temos uma herança de institucionalização. E o Brasil está tentando virar a chave e trazer o acolhimento familiar por meio de dois institutos básicos. Cuidado em família extensa, que é a guarda subsidiada, que é aquela guarda exercida por alguém da própria família da criança, e também a guarda por meio da família acolhedora, que são famílias selecionadas, cadastradas, capacitadas para exercer um papel de cuidado e proteção por um pequeno período e em seguida fazer a reintegração familiar. O seminário também teve como convidada Neuza Ceruti, assistente social e membro do grupo Pró Convivência Familiar e Comunitárias. Durante a programação do evento, houve ainda um relato de experiência sobre o funcionamento do programa de acolhimento familiar nos municípios de Pau D'Alho e Jaboatão dos Guararapes, em Pernambuco. Siga o MPPE nas redes sociais e se inscreva na TV MPPE no youtube.com/TVMPPE. Afinal, o que é de interesse público é notícia no MPPE. Ministério Público de Pernambuco,